Olá! Olá! Hoje nós viemos aqui fazendo esse vídeo extra, calma, que não é o nosso episódio ainda da semana, ainda vai sair. Mas esse aqui a gente queria contar uma coisa que a gente descobriu e a gente queria muito compartilhar pra vocês porque a gente pensou que seria útil pra muita gente. É isso aí, a gente gostaria de ter assistido esse curso antes de ter comprado os dois barcos, acho que já ia ter valido muito a pena pra gente. Que a semana que vem vai começar a Semana do Motorhome Artesanal, que é um evento online que vai acontecer de segunda a domingo e o mais legal é que ele ainda é gratuito. Pois é, então fiquem ligados porque precisa se inscrever antes. A gente vai deixar aqui na descrição e também nos comentários o link para vocês se inscreverem. A gente já se inscreveu, nós vamos acompanhar tudinho porque a gente sabe o trabalho que dá montar. E a gente sabe que muita gente tem isso em comum, quem é viajante, mesmo que não seja por barco, seja por terra, sempre tem manutenção para fazer. É isso aí. E a gente acha que vale muito a pena aqui para você, apesar de ser um canal de vela, a Semana do Motorhome, porque eles são muito parecidos. Tem muitas coisas similares, desde hidráulica, elétrica, tudo. Então por que que a gente decidiu fazer um vídeo extra só para divulgar isso aqui? Porque a gente gostaria muito de ter tido esse tipo de instrução antes da gente começar a reforma no nosso barco. Que saber esse passo a passo de como as coisas são feitas direitinho, saber, compartilhar com pessoas que estão passando pela mesma situação que você. E tudo é muito parecido no motorhome no barco, a gente sabe que os passo a passo vão ajudar muita gente. Tem muita coisa similar e essa super semana está sendo promovida pelos traveleiros. Vocês já devem ter visto, são nossos parceiros aqui no canal, a gente já fez uns dois vídeos com eles. E eles fizeram um motorhome dele de início ao fim. Eles já partiram para a viagem, a gente começou a construção praticamente juntos, quase, né? Junto, né? É, quando a gente comprou o barco, eles estavam comprando a van e aí a gente ficava o tempo todo se falando: ah, o que que você usou para fazer tal coisa, e se ajudando. Só que eles fizeram num processo muito mais acelerado, realmente focaram e já terminaram a van deles, está linda, eles já começaram a volta deles pelo mundo. E a gente quer agora que eles vão compartilhar esse conhecimento com mais gente, né? A gente gostaria de compartilhar para vocês. É isso aí, a gente vai deixar o link aqui embaixo, se inscreve logo para não se esquecer. E até o próximo episódio.